O mais completo hospital da região, a Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização de serviços, tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Voltamos a apresentar Jornal em Foco. Muito bem, olá meus amigos, estamos iniciando uma nova edição do Jornal em Foco, depois do problema que tivemos aqui no áudio, que eu acho que já está resolvido agora, não é, Rodolfo? Mas eu queria cumprimentar os nossos amigos internautas do Boc News e também os telespectadores da TV Com. E nesta quinta-feira, 23 de fevereiro, estamos recebendo com muito prazer aqui nos estúdios da Boc News TV o colega jornalista, especialista em finanças públicas, Rodolfo Amaral. Rodolfo, obrigado pela presença aqui no Jornal em Foque. Bom, Chico, para mim é uma grande satisfação voltar a Enfoque, a minha casa inicial, cumprimentar toda a diretoria aí da Enfoque pelo aniversário, por mais um aniversário. Eu fico muito contente que a empresa tenha passado todas essas décadas aí com êxito, com sucesso, e eu acredito que esse sucesso só tende a crescer. Eu fico muito satisfeito de poder estar aqui com vocês hoje. Muito obrigado, a satisfação é toda nossa. Rodolfo Amaral, vamos conversar bastante, tem vários temas polêmicos aqui para a gente conversar com o Rodolfo. Mas eu, antes disso, queria chamar o Fernando de Maria, que está lá na redação do Boc News, e de lá dá o seu cumprimento no dia de hoje aos nossos amigos internautas e telespectadores. Fernando, obrigado pela presença. Bom dia, meu amigo. Alternativa é feita pela Armando Salles, Paraguaçu e Bahia de Abreu. Enfim, motoristas, ficarem atentos, evitem a rua Goiás neste momento, uma enorme cratera abriu na madrugada de hoje, ali nas imediações ali, especialmente na proximidade do número 50, próximo ao Armando Salles de Oliveira. Mas Fernando, olha aí a rua Goiás de novo, hein? Depois de tantos e tantos meses naquela fase, naquela obra interminável, agora recomeça tudo de novo, só que agora um trecho um pouco mais perto da Conselheira, no início ali da Conselheira. De fato, o negócio ali é seríssimo. Muito bem, mas vamos conversar com essa conversa com o Rodolfo Amaral. Eu queria, Rodolfo, hoje é dia 23 de fevereiro, e daqui a 5 dias terminamos o mês, e o governo Lula completando 2 meses de governo praticamente. Eu queria que você fizesse uma avaliação sobre o aspecto econômico. O que que você avalia, considera de positivo, enfim, qual a sua análise a respeito desses primeiros 2 meses do governo Lula? Já dá para ter essa avaliação, Rodolfo? Bom, Chico, eu diria que o governo Lula produziu mais no período de transição do que no período de governo, quando conseguiu que o Congresso Nacional aprovasse aí uma PEC aumentando, quer dizer, praticamente ignorando o limite do teto de gastos, mas assegurando recursos para pagamento do auxílio emergencial aí à razão de R$ 600, e também tá, o Lula aproveitou para colocar, inflar esse valor e enxertar aí em várias dotações orçamentárias, várias secretarias tiveram verbas suplementadas, entre as quais a Secretaria da Cultura, que era uma expectativa muito grande de artistas, já tem artistas aí recebendo valorosos dinheiro da Lei Rouanet. Tá? Mas, independente dessa situação, estava na cara que
quem assumisse o governo, fosse o Lula ou continuasse o Bolsonaro, iria enfrentar uma situação adversa, porque o nível de endividamento público vem crescendo assustadoramente. No período da pandemia, os 2 anos de pandemia, em especial em 2020, o déficit público cresceu à razão de R$1 trilhão, isso foi bastante preocupante, porque houve a necessidade também de o auxílio emergencial. Sim. Naquela época, para mais de 60 milhões de brasileiros, foram 60 bilhões distribuídos entre estados e municípios, o governo bancou parte da folha de muitas empresas para não demitir, enfim, a situação era grave, tá? E a sociedade fez E a sociedade, naquele momento, fez aquela opção com aquela famosa frase, a economia a gente vê depois. Então, está vendo, depois chegou, certo? Nós temos que enfrentar essa situação, coube ao governo Lula essa missão. Agora, eu acho que o governo Lula precisa abandonar, esquecer que o Bolsonaro existiu, tá? Andar para frente. E a gente vê que isso não tem acontecido. Então, ele tem procurado brigas desnecessárias, por exemplo, com relação à autonomia do Banco Central, à taxa de juros. Chico, você é uma das pessoas que eu conheço mais bem informada sobre política em geral, em especial a política brasileira. Você há de lembrar que lá nos idos de 2003, primeiro governo Lula, quando o então presidente Lula, em 2003, escolheu o Henrique Meirelles para ser o presidente do Banco Central, houve uma balbúrdia no meio petista. A Heloísa Helena, o Baba e a Luciana Genro, certo? Se revoltaram com a indicação de um banqueiro para a presidência. Tucano, na época, era deputado. Exatamente, Tucano e o banqueiro. Tá? Para a presidência do Banco Central, a Heloísa Helena batia a perna e dizia que não. E na época a Selic estava em torno de 25%. E a Heloísa Helena falava, não, dá para baixar para 5% e tal. Bom, qual foi o resultado do PT naquela época? Para quem não tem memória. Os 3 foram expulsos do PT. Sim. Os 3 deputados foram expulsos do PT. E hoje esse mesmo presidente da República, que referendou a expulsão de 3 deputados, que alegava. Era senadora na época, Luiz Helena. Então, esse mesmo presidente que referendou a expulsão desses parlamentares do PT, porque discutiam taxas de juros elevadas, e era de 25%, certo? Hoje está revoltado com o presidente do Banco Central, achando que os juros de 13%, 13,7% estão elevados. Então, estas contradições históricas, para quem não acompanha o dia a dia da política e da economia, certo? Se surpreende, mas quem acompanha, certo? Olha, fica perplexo com o que está acontecendo. Aí o nosso ministro da Fazenda, Fernando Haddad, certo? Com um currículo duvidoso para ocupar pelo menos esse cargo, e vai em Davos e lá faz aquela declaração infeliz de que não compraria nenhum palito de fósforo de empresas cujos proprietários fossem da direita. Ora, disseram para ele que 99% das empresas brasileiras estão sob o controle da direita, não é da esquerda. Certo? Até os banqueiros que se dizem, às vezes, apoiar o governo Lula, apoiam exatamente por força da taxa de juros elevada. Ninguém ganhou mais durante os 14 anos do PT do que o setor financeiro do país. A dívida pública nesse período cresceu 4 trilhões e meio. Então, eu não torço para o governo Lula dar errado, certo? Eu torço para que as coisas deem certo, porque é a sociedade que vai pagar, claro, os resultados, mas eu acho que a gente precisa, tá, de ter, certo, no governo, tá, pessoas mais preparadas. Tá? Eu posso ter N restrições à figura do Henrique Meirelles, mas jamais vou dizer que o Henrique Meirelles não é um homem preparado no mercado financeiro. Claro. Certo? Se ele foi presidente do Banco Central naquela época e depois virou secretário da Fazenda aqui em São Paulo, foi ministro da Fazenda, por que não aproveitá-lo?
Tá, colocar uma adaptação do Haddad, que saiu de uma prefeitura de São Paulo com 33% de realizações daquilo que estava projetado, quer dizer, não foi sequer reeleito, enfim, fica difícil, mas vamos torcer. E nem chegou o segundo turno, sendo prefeito. Hein? E tem mais um detalhe, Chico, que é essa negociação de cargos exagerada. Nós, você está completando... 37 ministérios. Além dos 37 ministérios, a gente... Aqui na região está uma grande expectativa, vai para o segundo mês e nós não conseguimos nomear os diretores da Codesp. Ou você duvida que cada um dos partidos, como outrora fazia, vai indicar uma diretoria? Quer dizer, qual é? Interinamente está respondendo pela SPA o ex-diretor administrativo. Então, quem é? Quem é? Qual é, na verdade, a autonomia que tem o ministro dos postos? Nenhuma. O próprio presidente da República, numa reunião que ele teve com os seus ministros, ele disse o seguinte, que ia assim, que os deputados iam indicar as pessoas. Ele disse publicamente, isso foi transmitido na internet. Então, uma empresa como a do Porto de Santos está quase 2 meses, certo? Sem os dirigentes do atual governo. É um absurdo. Exatamente. Falando em Porto, é um tema simples. Tivemos aí toda essa polêmica em torno de, continua, da desestatização da gestão portuária, defendida pelo governador Tarcísio Gomes de Freitas, que à época era ministro quando isso, essa questão veio à baila, e o governo Lula, o presidente Lula, que manifestou-se contrariamente a essa ideia da desestatização, embora tenha dito depois, em reunião com o próprio governador Tarcísio, que ele não está preso a dogmas. E que o que ele quer são investimentos no Porto de Santos. Muito bem. Temos essa realidade, Rodolfo. E você é um estudioso da questão portuária, profundo conhecedor. E o Porto de Santos hoje está, como disse você, praticamente sem diretoria, né, com dinheiro em caixa, né, e necessitando de investimentos. O presidente diz que quer investimento no Porto de Santos. A SPA, a antiga Codesp, tem dinheiro em caixa. O que está faltando para que esses investimentos de fato aconteçam, Rodolfo? Necessários não só para o Porto de Santos, mas com impactos também na nossa região. Bom, Chico, então vamos começar pelo começo. Com relação a... Como diria, aliás, Padre Vieira diz o seguinte, que começar pelo começo não é redundância, é o correto. Vamos começar lá pela história da desestatização. Isso foi um projeto aí da cabeça do ex-ministro Tarcísio de Freitas, que ele implementou aí em várias outras áreas dentro do Ministério da Infraestrutura, colocou a leilão várias empresas públicas, e aqui criou-se essa figura aí da desestatização da autoridade portuária, porque o porto já está, na verdade, privatizado aí na mão dos operadores. Bom, no começo eu evitei de entrar nessa polêmica, até que o assunto foi ganhando uma dimensão, e em um determinado momento eu resolvi estudar o plano de negócios que foi concebido para fazer essa desestatização, escrevi um artigo até no jornal Tribuna sobre isso, e eu acho que era absolutamente sofrível esse plano de governo, esse plano de negócio, porque todos os 35 anos que ele projetava o crescimento do faturamento, tá, muito pouca coisa era em função do crescimento da movimentação de cargas. Era muito mais em crescimento do valor dos arrendamentos e nos valores das tarifas. Então, tá, qual é o valor que tem você projetar uma empresa que hoje tem uma arrecadação da ordem de 1 bilhão e 700 milhões, daqui a 35 anos vai ter 9 bilhões, mas você vai ver a fonte de financiamento dessa conta é a mesma de hoje, numa proporção maior. Então, era muito sofrível isso, mas como colocou-se aqui, estrategicamente, a história do túnel para ser financiado... Foi um argumento sedutor, E que é pior, calou a boca da região, ficou todo mundo sedutor em relação a isso, e a coisa foi se passando e acabou não vingando. Então, tem muita coisa que tem sido dita do Porto de Santos, tá, que eu diria que é absolutamente sofismática.
para as pessoas que não conhecem essa palavra, sofisma é uma ideia falsa passada como se fosse verdadeira. Tá? E é isso o que tem feito tanto o ex-ministro Tarcísio em relação à CODESP, como a diretoria da própria CODESP, e a mídia embarca nessa situação. E eu vou citar um caso pontual aqui. A SPA, né, antiga CODESP, fechou o balanço de 2022, já publicou na imprensa no dia 15 de fevereiro. Eu estou comentando sobre isso no artigo de sábado, que sai no jornal A Tribuna. Tá? E quem pega aquele balanço e vê que a empresa fechou com lucro em 2022 de 547 milhões, vai dizer assim, nossa, como esse pessoal é eficiente. Tá? Será que é verdade? Então eu fui estudar a situação, eu costumo balizar toda a minha fundamentação em números, em estudos, em dados oficiais. Como era o último ano da gestão Bolsonaro, tá, em relação ao governo e, portanto, também ao Porto, eu resolvi estudar o comportamento da CODESP, da SPA, de 2019 a 2022, período do governo Bolsonaro, esses quatro anos. Se você for somar os lucros, tá, obtidos nesses quatro anos, deu a razão de R$1 bilhão de lucro. Seria uma marca excelente para os administradores. Aonde está o grande problema? Neste mesmo período de quatro anos, estavam previstos serem realizados no Porto de Santos, por necessidade de infraestrutura, de operacionalidade do próprio porto, R$1 bilhão de investimentos. Ou seja, a mesma coisa. Praticamente isso. Ora, o que foi realizado desse R$1 bilhão de investimentos que estava oficialmente previsto nos orçamentos da SPA? Foram realizados só, para números redondos, R$50 milhões. Quanto é R$50 milhões dentro de R$1 bilhão? É 5%. Ora, então este lucro, este dinheiro que está em caixa na CODESP hoje, que ficou aí para o Márcio França fazer a festa com esse dinheiro, na verdade, foi sacrifício de obras que não foram realizadas. Eu vou citar quatro itens que foram deixados de lado e que têm valores relevantes no orçamento da CODESP. Por exemplo, reforço do berço de atracação da Ilha Barnabé. Deixou-se de realizar lá uma obra de R$82 milhões, estava prevista no orçamento. Perimetral do município de Santos, sim, certo? Obras da perimetral, que é importante, muita gente morre aí em acidentes frequentes. Deixou de se realizar R$254 milhões que estavam previstos. Perimetral do lado de Guarujá, margem esquerda, R$311 milhões. E instalações e suprimentos, mais R$56 milhões. Tá. Então, só nesses casos que eu citei, são mais de R$700 milhões que deixaram de ser realizados. Ora, é como se você, Chico, recebesse R$10 mil por mês e falasse assim, ó, vou reservar R$3 mil por mês para a reforma na minha casa que está caindo aos pedaços. Aí falou, não, mas eu vou deixar na poupança. Aí você deixou um mês, dois, deixou quatro anos de dinheiro na poupança, a casa está quase caindo na sua cabeça, eu falo, ó, eu estou com uma poupança maravilhosa. Pô, mas você está morando numa casa que está caindo na tua cabeça. Então, não há mérito nenhum nesse lucro que a CODESP, que a SPA vem anunciando. É preciso que isso fique claro. Justifica-se uma empresa pública não ter um lucro desse tamanho? Que ela deixasse de ter prejuízo. Sim, certo? Já seria, sabe, porque ela tinha, em 2018, deu um prejuízo de R$468 milhões. Corrigisse essa situação, mas não ficasse guardando dinheiro debaixo do colchão para dizer que a empresa deu lucro. Agora, me desculpe a diretoria da SPA, mas eu lamento que isso tenha acontecido. E, aliás, o presidente Lula disse que quer investimentos no Porto de Santos, pelo dinheiro tem. É questão agora de olhar bem para esse lado. Fernando e Maria, gostaria de ouvi-lo, Fernando, por favor. O que o Rodrigo falou, acho que até para vocês terem efetivamente não estão acompanhando muito o trabalho da SPA, mas basta andar ali na perimetral da Lua de Santos para ver a quantidade de buracos que existem na via pública, inclusive motoristas, motociclistas, e até a quantidade de acidentes graves que já aconteceu. Então, isso é só um exemplo para você ter uma noção. Que nem o arroz com feijão é feito, né? A quantidade de buracos é algo impressionante. Mas quando os pontos colocados dentro dessa discussão, da desestatização e privatização,
da SPA, é a questão da dragagem, as dificuldades que ocorrem em relação à dragagem. Por isso que foi feito pela empresa privada, isso seria mais fácil. Alguns defendem que poderia privatizar ou só esse tipo de serviço. Qual a sua opinião sobre esse assunto? Privatizar a dragagem é possível ou não? E também, os impactos, isso está muito claro também. Semana passada tivemos um consultor, especialista em ambiental da Europa, e coloca claramente o que a dragagem está fazendo também. Em Santos, não só em Santos, mas também lá no Guarujá, em razão da retirada de areia, o impacto ambiental que está provocando na cidade e vai se agravar mais. Nesse aspecto também, qual é a sua posição sobre essa questão específica da dragagem, que tudo indica que é séria dessa discussão da privatização da autoridade de Guarujá em Santos? Sobretudo na ponta da praia, né? A questão ambiental. É, o Fernando, a questão da dragagem, existem dois tipos de dragagem típicas, que é a dragagem especificamente do canal, que é essa que a gente fala aí, de chegar a 16, 17 metros de profundidade, e existem as dragagens dos berços de atracação, onde o navio... De manutenção, exatamente, assim. Porque o navio atraca ali, ele precisa também ter um nível, porque senão ele atola. Então, a dragagem, no meu modo de ver, muita gente olha a dragagem como se fosse um investimento. Não, para mim a dragagem é uma despesa de custeio. Ela é um serviço regular que precisa de manutenção, tanto é que existiram contratos aí, a DTA teve um contrato recente aí, que era para mais de 200 milhões de reais por um determinado período de dragagem. Então, não há nada demais se tirar a dragagem da autoridade portuária, tá? Agora, a dragagem está diretamente associada a uma cobrança de natureza tarifária. Se sair a dragagem das mãos da SPA, o dinheiro da tarifa correspondente à cobrança pelo serviço de dragagem vai sair também. Poderia ser feita num consórcio formado pelos próprios operadores portuários, não vejo nada demais. Ou como quando nós tínhamos aquele conselho, que era o Aquino, o presidente, o CAP, o Conselho de Autoridade Portuária. Mas ali tinha caráter deliberativo, hoje é caráter consultivo. Então, mas alguma coisa, algum órgão semelhante, não precisava nem ser uma empresa, algum organismo específico para fazer essa situação com a ascensão direta dos operadores portuários, que são parte interessada nisso. Agora, é importante que se diga, na hora que tirar a dragagem das mãos da SPA, vai tirar a receita também relativa à dragagem. Ou seja, ela não vai ter essa força para investimentos, porque a SPA não passa de uma administradora. Os operadores, de modo geral, empresariado, se queixa muito, Rodolfo, que no processo de dragagem, no procedimento licitatório, sempre a questão acaba sendo judicializada. E atrasa todo o processo, porque a empresa que perdeu questiona o resultado, vai para a justiça, para tudo e assim não anda. Chico, nós tivemos aqui, quem conhece o Porto Santos, quem acompanha como nós, eu acompanho pelo menos acompanho há mais de 40 anos como jornalista e trabalhei, eu trabalhei no Porto de Santos, fui funcionário da Receita Federal dentro do Porto de Santos. Então quem acompanha isso sabe que a dragagem foi um problema crônico, certo, na Codesp durante anos e anos. Eu como jornalista, quando era editor do jornal na Tribuna, uma vez recebi mais de 10 quilos de documentos de uma empresa que tinha perdido uma licitação de dragagem lá, com a denúncia de fraudes e tal, porque é aquela coisa mais ou menos semelhante ao lixo. Você só sabe o que foi tirado, certo, ou o que foi recolhido na hora da pesagem. Se você colocar um carro seu do lado da balança, certo? Tá? Aí, se você corromper aquele cidadão, é o suficiente para fazer aí a festa. Então, sempre foi um problema a dragagem, são contratos de valores elevados, porque o volume de material, de sedimentos tirados do canal, eles são elevados. Então, precisa-se ter esse serviço, tá? Pode ser feito pela iniciativa privada, mas precisa-se ter uma fiscalização. Agora,
Se deixar tudo nas mãos do empresário, pode ter certeza que os empresários não vão comer enrolado, não. Certo? Eles vão, certo, se querer saber quantos metros cúbicos foram dragados, qual é o valor do metro cúbico, porque está saindo do bolso deles. Hoje eles pagam a conta, certo? Mas eles não têm ascensão sobre essa definição. Seria ótimo que isso acontecesse, porque eu tenho certeza que a dragagem fluiria com facilidade. Não vamos nos esquecer que a própria Codesp, numa determinada época, ela tinha as dragas próprias. Lembra? Ela desativou exatamente para contratar o serviço. É mais ou menos assim, como o Estado, num determinado momento, ficou alugando balsas para fazer a travessia. É, uma concessão específica para a dragagem é uma possibilidade a ser considerada pelo atual governo e pelo Ministério de Portos e Aeroportos, sob a tutela ou comando do ex-governador Márcio França. Rodolfo, vou pedir a sua licença, vamos para um rápido intervalo, voltaremos em seguida com o Jornal em Foque. Estamos apresentando o Jornal em Foque. O maior e mais completo hospital da região, a Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços, tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Mesmo toda a história construída no Centro de Santos, a mudança se faz necessária. Novos momentos, salas de reuniões, estacionamento e uma sala de cirurgia exclusiva e moderna, mas sem perder a qualidade de tanto dos procedimentos quanto no atendimento. Assim, a clínica do Dr. Camilo Cristo está de casa nova, no número 222, conjunto 13 da Avenida Ana Costa. Clínica Dr. Camilo Cristo, em novo endereço, mais moderno, com total acessibilidade, mas com a mesma qualidade de atendimento. Acompanhe as nossas redes sociais através da nossa página no Facebook, facebook.com/tvcomsantos.oficial. No nosso Instagram, @tvcomsantos. No nosso canal oficial no YouTube, youtube.com/emissoratvcom. E no nosso Twitter, twitter.com/tvcomsantos. TVcom, interagindo com você. Voltamos a apresentar Jornal em Foque. Muito bem, estamos de volta com o Jornal em Foque desta quinta-feira, 23 de fevereiro, e hoje recebendo com muito prazer aqui nos estúdios da Boc News TV o colega jornalista Rodolfo Amaral, que é um especialista em finanças públicas e um estudioso das questões econômicas e das questões da nossa região metropolitana da Baixada Santista, como é o caso, por exemplo, do Porto de Santos, que estava na pauta durante o primeiro bloco. Agora, neste segundo bloco, eu queria inicialmente chamar o colega jornalista Celso Vernizzi, que vai nos trazer agora a previsão do tempo para hoje. Seja bem-vindo, Celso. E agora, Celso Vernizzi. O aumento do tempo. Olá, amiga. Olá, amigo. As condições continuam amplamente favoráveis a temporais. Não diretos, como aconteceu no último final de semana, quando nós tivemos em 4 horas aí perto de 400 milímetros e depois, durante o dia, chegou a 600, quase 700 milímetros no litoral norte. A tragédia, infelizmente.
Nós temos aí pela frente temporais localizados, que podem ser fortes num lugar, em outros só barulho, em outros nada, né? Não acontece nada. Isso decorrente do quê? Da umidade do clima abafado voltou àquela condição de antes dessa tragédia toda. Sol, calor, nuvens e chuvas e trovoadas entre a tarde e a noite, que pode se estender também durante a madrugada. Isoladamente, porque tem uma baixa pressão atmosférica sobre o Paraguai, que está elevando as nuvens, o ar quente, clima abafado com umidade, num da outra. É formação de nuvens de tempestades temporais isoladamente. Isso vai acontecer hoje com 30 graus de litoral, 32 na capital, 32 a 34 graus no interior do estado. Essas as máximas. Tempo instável, portanto, morro encharcado, sinal de perigo, muita atenção e cuidado. Qualquer novidade, 199 Defesa Civil. Grande abraço a todos. O aumento do tempo. Muito obrigado ao colega jornalista Celso Vernizzi, sempre muito preciso em todas as suas previsões e com dicas valiosas para os nossos amigos internautas e telespectadores. Queria chamar agora o Fernando de Maria, que certamente tem mais perguntas aqui para o nosso convidado. Fernando, por favor. Rodolfo, pela sua experiência, você recentemente você já foi secretário de Finanças de Santos, secretário de Finanças de São Vicente, e obviamente você está sempre bem informado e você sabe que na Câmara já passou em primeira discussão um projeto bem polêmico que está provocando aí várias e várias discussões aí sobre a questão dos precatórios, um projeto dos precatórios dos procuradores do município. Até tem informação que está havendo uma briga interna lá, porque também o pessoal da Secretaria de Finanças não está muito satisfeito aí com esse projeto, porque no final só a procuradoria é que acaba se beneficiando, especialmente na questão do IPTU, que obviamente a pessoa vai para a dívida ativa, uma parte acaba indo, 10% pelo menos, acaba indo também para esse fundão dos precatórios. Gostaria de saber de você, Rodolfo, você já avaliou esse projeto, qual a sua posição sobre esse assunto, até porque você já esteve do outro lado também, como secretário municipal de Finanças, não só de Santos, como também de São Vicente, que parece ter algo semelhante lá no município de São Vicente. Rodolfo, essa é uma questão, se me permita só uma observação, é uma questão muito séria, é uma questão grave, e que as pessoas precisam refletir sobre isso. Eu já disse aqui diversas vezes nesse programa, que é a questão da sucumbência. A questão da sucumbência é um adicional que procuradores recebem por realizarem o seu trabalho. Isto além do salário. Ou seja, me parece um privilégio com o qual odioso, ao meu ver, porque não é possível que você receba um prêmio por realizar o seu serviço, além do salário. Me parece, mal comparando aquela história do futebol do passado, quando os jogadores recebiam o famoso bicho, né, Rodolfo? Além do salário, jogava bem, ganhava o jogo, no fim do jogo levava um prêmiozinho, um bicho, era assim que era chamado. Ora, meu Deus, qual é a diferença entre um procurador do município e um médico do município? E um engenheiro do município? E um jornalista do município? E um funcionário escriturário, enfim, do município? Todos recebem um salário para cumprir o seu mistério, o seu trabalho. Agora, receber um prêmio, um adicional por realizar esse serviço, que é a sucumbência, ou seja, é um valor que ele recebe por cada ação promovida, né? Na defesa do município, ou mesmo na ação contra um cidadão inadimplente de IPTU. Então imaginem os senhores, uma pessoa que com dificuldades não conseguiu pagar o seu IPTU, essa pessoa vai para a dívida ativa, ou seja, é acionada pelo município. Depois, quando ela consegue pagar, ela vai à justiça, paga todas as custas processuais e os honorários dos advogados. E aí, a sucumbência, mais 10%. Ou seja, para que o procurador cumpra o seu papel, exerça o seu mistério, além do salário, que já não é ruim, é um bom salário, né, que ganha um procurador, merecidamente, sem dúvida nenhuma, assim como um médico,
Só que o médico não recebe nada mais por atender bem um paciente. Ou por salvar um paciente, ou por curar um paciente, ou por aliviar a dor de um paciente. E, no entanto, o procurador recebe um valor qualquer, 10%, de um valor contra um cidadão inadimplente de IPTU, entre tantas e tantas outras ações. Portanto, isso me parece um privilégio odioso e isso teria que ser revisto no país inteiro. Não é possível que esse tipo de coisa aconteça. Rodolfo Amaral. Bom, Chico, primeiro eu queria esclarecer, o Fernando de Maria usou o termo precatório, na verdade é o que trata aí as ações judiciais que os promotores promovem para recuperação de créditos da dívida ativa, né? Então é um pouco diferente. Mas o assunto é muito sério, esse assunto desse projeto de lei. Eu fiquei perplexo que quem lê o projeto de lei, como ele é um projeto de lei de autoria do Poder Executivo, obviamente quem o apresenta é o prefeito municipal, claro. Certo? Agora, eu até peço para o setor de comunicação da Prefeitura de Santos, que está assistindo esse programa, que passe isso que eu vou falar ao prefeito municipal, para que ele saiba o risco que ele está correndo ao apresentar este projeto de lei, porque muito provavelmente a redação dele veio da própria Procuradoria, certo? É uma obra, eu diria, mal acabada, certo? Que vai gerar um problema gravíssimo ao prefeito municipal se ele não suspender e retirar esse projeto de lei da Câmara Municipal antes da segunda votação ou da sanção desta lei. E eu vou dizer por que, que é uma obra mal acabada. Esta lei proposta na Câmara Municipal, ela é uma cópia parcial de um trecho da Lei 13.227 de 2016, uma lei federal que tentou disciplinar certos honorários de sucumbência, certo? E a sua respectiva, o seu controle e a sua divisão para os procuradores federais, procuradores da União. Então, a Procuradoria do município de Santos, muito provavelmente, foi lá nesta lei. É evidente, porque existe o artigo desta lei, mais ou menos balizado nessa reforma aqui que foi feita, só que só copiou o que lhe interessava. Tá? Ou seja, modificou o sentido, criou certo controle desses recursos pelo Conselho Curador dos Procuradores, que é o mesmo artigo que tem na lei que eu acabei de citar, dos procuradores federais. Só que na Procuradoria Federal, na Lei Federal lá, eles veem uma forma de remuneração atrelada ao tempo de serviço dos procuradores, mas lá na Federal se beneficiam os inativos, aqui eles esqueceram os inativos. Aquilo que não interessavam, eles não usaram daquela lei, não copiaram. Agora, é muito grave isso, Chico, porque, em primeiro lugar, o prefeito precisa saber se a Prefeitura de Santos ainda não foi acionada, certamente será em breve, e principalmente se for motivada pelos vereadores da oposição que votaram contra a lei ou por qualquer outro munícipe. O Tribunal de Contas do Estado de São Paulo, deliberadamente, em várias cidades, inclusive em São Vicente, onde eu fui secretário recentemente, determinou, certo, pareceres de diversos conselheiros, mas em especial, certo, do conselheiro que presidiu até o mês de final de janeiro o Tribunal de Contas, que é o conselheiro Dimas Ramalho, dizendo o seguinte, em primeiro lugar, ponto número um, certo? Os honorários de sucumbência, a parte de honorários de sucumbência pago ao procurador tem que estar na folha salarial, certo, do procurador. O município de Santos não coloca. Eu estou aqui com os valores dos 26 procuradores, quanto recebe cada um, a data em que foi admitido e não consta disso. Diferentemente, por exemplo, certo, da Procuradoria do Governo do Estado de São Paulo, que coloca, está lá no portal da transparência. Bom, esse é um aspecto. Segundo lugar, a Prefeitura de Santos tem conhecimento, tá, desde 2003, porque ela consultou a Receita Federal na época, se tinha que estar na folha, certo, como é que se era recolhido para o Caneleão e etc. Só que
a manifestação da Receita Federal foi ignorada, porque não interessava os procuradores. Certo? A correspondência, eu lembro de um dos nomes do procurador que questionou, uma dessas foi Ana Lúcia Megali, que ainda é procuradora do município. Se estiver me ouvindo, que me desminta que ela tenha feito essa consulta à Receita Federal. E a Receita Federal, no primeiro momento, diz que não era pertinente essa resposta, que existia um órgão dentro do organismo da Receita Federal correspondente a esse tipo de consulta. Qualquer pessoa que está nos assistindo, se colocar no Google a palavra COSIT, COSIT 83/19, vai ver o parecer da Receita Federal sobre isso. Ele diz o seguinte, que tem que estar na folha de pagamento, é sujeito ao imposto de renda na fonte, a fonte pagadora é sim a prefeitura, sim. Tá? E eles diz respeito ao Tribunal de Contas e diz respeito à Receita Federal. Bom, agora, como o Supremo Tribunal Federal, Chico, determinou que é legítimo, é legal o pagamento aí de honorários advocatícios para advogados públicos, isso já é pacificado pelo Supremo Tribunal Federal, tá? Só que o Supremo diz o seguinte, limitado ao teto constitucional. Então, se o advogado, o procurador, e tem vários aqui que já recebem 35 mil, tem um já, dos dois aqui que até passaram dos 39 mil, que é o teto constitucional, e está na folha. Se recebeu, se teve um redutor, eu não sei. Mas está na folha do salário bruto acima do teto constitucional. Mas vamos supor que fosse 35 mil. Então, dos honorários de sucumbência, ele só poderia completar mais 4 mil. Chegava nos 39 e não podia receber mais. Agora, essa sucumbência obtida pelos procuradores, diga-se de passagem que 90% eles não põem a mão no papel, certo? Tá, para arrecadação, que é uma coisa administrativa, que normalmente recolhem de uma forma irregular, porque recolhem em boleto separado com o timbre da prefeitura. Ora, o advogado costuma dizer, esse dinheiro não é público, esse dinheiro, certo, não é de impostos, esse dinheiro é do contribuinte que atrasou, da causa. Ninguém, se eu estiver devendo 10 mil reais, certo? Tiver um refis, eu for lá, estiver na dívida ativa e for lá negociar, certo? A prefeitura, o procurador, eu não vou contratar um advogado para me defender, eu devo, certo? Então, o procurador não defendeu absolutamente nada, ele não ganhou ação nenhuma, foi uma coisa absolutamente operacional. 90%. Cidadão, partido do cidadão. 90% desse valor, eles ganham sentado sem mexer, certo? Uma caneta sem digitar uma tecla no computador. Então vamos deixar claro que é isso. Mas, como a justiça diz que eles têm direito, tudo bem. Só o que não exclui que esse direito garantido pelo Supremo, então ninguém discute isso. Mas isso não exclui o privilégio. Chico, o privilégio odioso, repito, porque não é possível que alguém receba alguma coisa para cumprir o seu papel. Então, Chico, mas só além do salário. Só para as pessoas entenderem. Então, por exemplo, hoje a folha de pagamento dos procuradores, do total dela, no mês de janeiro, foi em torno de 600 mil reais. Multiplicando aí por 14 vezes, 13º, mais férias e tal, daria em torno de 8 milhões e meio o custo atual pelos salários que eles recebem. Certo? Se você multiplicar pelo novo salário do procurador, 26 procuradores vezes 14 vezes 39 mil, vai dar 14 mil e pouco. Ou seja, eles só poderiam ter o complemento de mais 6 milhões. Só que muitas vezes a arrecadação dos honorários sucumbência ultrapassa esse valor. Aí o que acontece? Aí é onde mora o perigo. É aí onde o prefeito não só tem o dever de fiscalizar, como tem o dever de transformar isto público. Certo? Há um decreto da época da Thelma de Souza, que ele é citado nessa legislação en passant, que dizia o seguinte, que é o decreto 1114/90. Dizia que os honorários eram devidos, deveriam ser recolhidos a uma conta bancária especial, deviam ser divididos mensalmente em partes iguais, certo? E essa conta bancária seria supervisionada pelo secretário de Assuntos Jurídicos, certo? E que também disciplinaria o rateio. Isso está em vigor, isso. O grande problema aqui é que a Secretaria de Assuntos Jurídicos já não existe mais. A substituta dela, no organograma da Prefeitura, é a Secretaria de Cidadania, que deveria estar respondendo por essa conta. Mas essa é uma conta fantasma. Ora, se o dinheiro é privado, se o dinheiro é dos procuradores, eu pergunto, por que ele vai estar dentro de uma conta da Prefeitura Municipal, sob o CNPJ? Eu não sei, tá? Mas eu não duvido que essa conta tenha mais de 50 milhões de depósitos. É uma poupança, tá?
que forja, inclusive, certo, a decisão do Supremo. Se há um teto constitucional, não tem sobra. Tem vários ministérios públicos de vários estados que dizem o seguinte: não, a sobra é do município. Eu não sei, não foi pacificado nada sobre isso. O ministro do STF, o ministro Barroso, numa votação de uma ação direta de inconstitucionalidade, certo? Ele faz um breve comentário, Chico, num determinado momento, diz o seguinte: ó, aquilo que sobrou do mês, que não deu para ficar porque extrapolou o teto, fica para colocar no mês seguinte. Ele faz um comentário. Isso não faz parte do acordo, mas os procuradores usam isso como se fosse lei, como se fosse uma determinação. Foi um comentário do ministro Barroso. Então, o prefeito, tá, em primeiro lugar, tá, tem que providenciar, tá, a colocação desses honorários na folha, porque isso é determinação expressa do Tribunal de Contas. É determinação expressa da Receita Federal. Tem que se verificar esta conta à parte, qual é o valor que ela tem, porque onde está a responsabilidade. Eu queria fazer a advertência ao prefeito. Eu fui consultar aqui a lista de procuradores, e tem a maioria deles foram admitidos entre 89 a 93, certo? Tem 10 mulheres que foram admitidas também dentro desse período, nesse quadro da prefeitura, que se aposentam com 30 anos. Ou seja, estão completando o prazo de aposentadoria agora. Aí eu pergunto, vamos imaginar que nesta conta secreta lá, né, lá no Caixa 2, escondido lá, ainda que sob a tutela da municipalidade, tenha 50 milhões de reais. Como é que vai se fazer o rateio desses 50 milhões de reais para essas pessoas que vão se aposentar? Onde estão as regras disso? Porque os inativos não teriam mais direito. Né? Exatamente. Certo. Qual estão as regras? O que, que ficou combinado? E se uma dessas pessoas morrer amanhã, certo? O seu herdeiro sabe desses 50 milhões? Ou seja, ficou escondido, certo? Sabe lá Deus onde essa coisa? Eu enfrentei essa situação na prefeitura de São Vicente, Chico, certo? E questionei isso, porque lá eu sabia quanto tinha de saldo, mas eu não podia mexer. Era sob gerência apenas da procuradora do município. Eu deixei um dossiê para o prefeito de São Vicente para tomar as providências. Se tomou, eu não sei. O dia que eu saí, eu cumpri com a minha obrigação. Mas eu acho que o prefeito Rogério Santos, se aprovar essa lei desses moldes, ele vai estar referendando uma situação seríssima que poderá amanhã, certo, por um herdeiro desses beneficiários ou por qualquer outra forma, ou por o STF considerar que não tem sobra, certo? Se é teto, não tem que ficar fazendo uma conta poupança. Ou seja, enquanto não houver uma manifestação oficial, esta conta, certo, na verdade vai virar um caixa 2. A Câmara Municipal tem a obrigação de exigir isso, e eu vou dizer mais, quem quiser fazer essa conta, certo, a lei que eu me referi aqui, que eles copiaram mal feito, que também tem uma curadoria lá de honorários de advocacias da advocatícia da União, lá pelo menos diz o seguinte: olha, tem que ser uma conta, né, numa instituição oficial, certo? A essa instituição que faz o pagamento dos honorários e retém na fonte, é o que está na legislação federal, tá? E tem mais, se você for entrar agora no site de Transparência da União, você vê os valores dos que foram depositados. Isso tinha que estar aqui no site de Transparência da Prefeitura de Santos. Ou seja, os procuradores pensam que são Deus, tá? Quando eles falam que não, esses honorários, como você falou, esses honorários é fruto do nosso trabalho. Não, não é. Você fez durante o horário de expediente, que você já ganhava o seu salário para fazer isso, usou os recursos da prefeitura para fazer isso e tal. Bom, se a legislação entendeu isso, agora a legislação no nosso país, Chico, está uma vergonha. Aliás, se a gente for ao pé da letra, até a OAB, até a existência da OAB, hoje está sob júdice, certo? Por quê? Porque o Collor, em 1993, extinguiu a autarquia chamada OAB com o decreto da época do Getúlio Vargas, que criou a OAB. Aí o STF, nisso, ficou pisando em ovos, até hoje não disse se é ou se não é. Mas nem a existência da OAB a gente tem garantia de que há legalidade na existência. Por incrível que pareça, mas no Brasil vale tudo, vale a interpretação de cada um. Aí está o tema polêmico, e a Câmara Municipal de Santos terá de decidir
sobre isso, se aprova em segunda discussão ou não, e depois, se aprovar, a sanção do prefeito Rogério Santos, e fica aí o alerta do Rodolfo Amaral. Vamos para mais um rápido intervalo, voltaremos em seguida com o Jornal em Foque. Estamos apresentando o Jornal em Foque. O maior e mais completo hospital da região, a Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços, tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Mesmo com toda a história construída no centro de Santos, a mudança se faz necessária. Novos momentos, salas de reuniões, estacionamento e uma sala de cirurgia exclusiva e moderna, mas sem perder a qualidade tanto nos procedimentos quanto no atendimento. Assim, a clínica do Dr. Calil Kirsten está de casa nova, no número 228, conjunto 13, da Avenida Ana Costa. Clínica Dr. Calil Kirsten, em novo endereço, mais moderno, com total acessibilidade, mas com a mesma qualidade de atendimento. Acesse o nosso site e acompanhe a nossa programação 24 horas ao vivo. Interaja com as nossas redes sociais e acompanhe as últimas notícias da nossa região e do mundo. Fique por dentro também de todos os nossos programas e conteúdos especiais. www.tvcomsantos.com TV Com, interagindo com você. Voltamos a apresentar Jornal em Foco. Muito bem, de volta com o Jornal em Foque desta quinta-feira, 23 de fevereiro, e hoje recebendo com muito prazer o colega jornalista Rodolfo Amaral, especialista em finanças públicas, ex-secretário de Finanças de Santos, do São Vicente. Fernando e Maria, já estamos no limite do programa, Fernando. Você tem alguma coisa que você queira, mais um comentário, alguma coisa rápida? Por favor, Fernando. Não, acho que esse é o tema que foi falado no bloco anterior. Merece muita reflexão e alerta aí para os vereadores também nesse cenário, porque realmente, que nem o Rodolfo comentou, pode virar aí um vereador de caixa 2 aí, é preocupante isso, até porque usa o CNPJ da própria prefeitura, né? Então vamos aguardar. A proposta não está em pauta na sessão da Câmara de hoje, desta quinta-feira, então provavelmente deverá ser colocado aí nos próximos dias. Vamos aguardar os acontecimentos aí, até pelo adiantado da hora. Obrigado, Rodolfo. Provavelmente por conta do tema, da polêmica que vai suscitar, sem dúvida, a Câmara vai querer esperar um pouquinho mais, pensar, refletir, né, Rodolfo? Certamente. Rodolfo, olha, nós teríamos muito mais a conversar, você sabe, mas nós temos limitações de tempo e estamos chegando ao final desta edição. Queria agradecer muito a sua participação, os seus esclarecimentos para os nossos amigos internautas, para os nossos amigos telespectadores, sempre de grande valia pelo profundo conhecimento do Rodolfo. Parabéns, Rodolfo, e muito obrigado.
Bom, Chico, eu que agradeço, agradeço a você, a toda a equipe da Enfoque. Para mim é sempre um grande prazer estar aqui. Eu queria deixar claro o seguinte: eu não tenho antipatia nenhuma contra a procuradora, contra quem quer que seja. A gente está aqui tentando colaborar com a sociedade, com o andamento das coisas de uma forma regular. Se algum vereador tiver dúvida em relação a isso para uma segunda votação, eu estou à disposição para esclarecimentos. É um assunto bem delicado, mas eu o conheço em detalhes e posso colaborar para que se evite, até que o prefeito acabe entrando numa armadilha que não tem lógica nenhuma esse projeto de lei. É verdade. E Rodolfo, principalmente lembrando que num país como o nosso, com tantas imensas dificuldades econômicas, financeiras, com tanta gente passando fome, passando necessidade, e a gente se depara com esses salários astronômicos, astronômicos, que só ampliam a concentração de renda, essa concentração de renda injusta, perversa, essa desigualdade que nós vivemos no Brasil. É contra tudo isso que nós temos que nos insurgir, porque não é possível que esse estado de coisas continue no Brasil. Muito obrigado a todos, estaremos de volta amanhã em mais uma edição do Jornal em Foque, agradecendo a equipe técnica em nome do Felipe, agradecendo o Fernando de Maria, o Rodolfo Amaral. E principalmente a você, amigo internauta, amigo telespectador, pela audiência qualificada de sempre. Muito obrigado e até amanhã. O maior e mais completo hospital da região, a Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços, tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Você conferiu Jornal em Foque. Apoio Santa Casa de Santos, cada dia mais completa.